Pai, o que tosse é essa, hein? O senhor tem tomado algum remédio? Eita, já minha filha. Direto, passa não. A caixa de catarro chega a balança, pai. O senhor para de tá pegando esses matos aí da frente de casa, que os cachorros mija, caga, pra tá fazendo chá e cuida de comprar medicamento, pai. Que boba, minha. Os medicamentos é feito por esses matos. É assim, minha filha, chá de alho, chá de limão, gengibre, pimenta, que você pensar, eu já... E não passa, meu. Eu tosse doença, sem alergia. Se alergia alguma coisa. Vai, pai, parece um bicho cansado. Para de tomar esse chá véio aí, vá pra farmácia comprar remédio. Você fica fazendo eu falar. Ai, a garganta coça. Parece, meu amigo, não dá vontade de pegar a escova, enfiar de goela dele e coçar, meu amigo. Coçar, tirar o couro da goela. Ai, eu não tô gripado não, pô, essa garganta coçando, que coisa horrível, meu amigo. O senhor é teimoso e não quer ir pra farmácia. Para de ser teimoso e vai pra farmácia, mano, é buchada. Vou fazer. Vou tomar uma dose de alcatrão com mel e limão. Se não fica bom, eu entrego a Deus. Isso não é desculpa pra o senhor encher o pote de cachaça, não. Vá-se embora tomar remédio, viu? Tomar a primeira dose, eu quero ver eu tossir. Se o mel e limão não curar com alcatrão, Jesus pode levar. Ah, agora você tem, mano, aí que quer curar a tosse com limão, mel e alcatrão.